aquela briga danada. Então, daí... Não, filmando. Mas você batia nela tudo, né? Então, mas ela é batia nela. Não, não. Pega a dente. Diz a tia. Vai. Pega a dente. Pega a dente. Então, eu pensei nisso. Ah! Não, eu vou contar o live 2, vocês falam no telefone, acaba com...